Na cidade de Køge, que fica na periferia de Copenhagen, nós decidimos pegar um trem. Detalhe, as bicicletas vão for free, sem pagar nenhum tipo de taxa adicional. Chegamos na cidade de Copenhague. Agora nós vamos entrar na primeira ciclovia. Sinalização grande, para ninguém botar defeito. Grande! Navegue neste site e venha você também pedalar entre Berlim e Copenhague.